se liguem só nos vagabundos. Partiu dar uma liçãozinha neles? Meus compromissos! A gente pode tentar esconder a aura, mas ela sempre transborda. A gente não se vê desde a formatura, não é, Fushiguro? Eu fiz o ginásio aqui. A parada não é essa, explica pra gente isso aí! Aí, babaca 1 e 2, o que, que esse cara fez, hein? É que nós, a gente foi espancado pelo Fushiguro, sabe? Espanquei. Explica isso direito e vê se não esconde nada. Aí, você! Alunos de fora não podem entrar. Oh, é o Fushiguro? Oi, Takeda. O vovô lembrou de tudo.